Ao horizonte do passado vós ficou, e naquele momento a vida vos passou. Como um piscar de olhos, rabiscos em um quadro negro ficaram eternos e ecoam no obscuro, onde ficarás na memória para eternidade. Momentos de ensino mudaram a vida de muitos. Um esforço de toda manhã, o aprendizado ao futuro. Com um sentimento próprio e particular, sem explicação, tirou-lhe a própria vida. Teu nome, professor. Tua profissão, educar o cérebro a cálculos matemáticos, a um ensinamento do certo ao errado. Mostrar o que podemos mudar no futuro, usando o presente e o passado, mostrando o comportamento da vida e de si próprio. Pela obstrução do objetivo, hoje algo lhe prende neste passado, deixando o odor de um erro. A vida no tempo da vida. Trago a vocês Lúcifer 2, a face do mal. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, como vocês podem ver, estou em frente ao local, correto? Tá? Faz um bom tempo que eu vim e gravei aqui. Fiz uma única filmagem. Estou retornando desta vez. Era para ter vindo aqui com mais, ter sido mais rápido o retorno, mas devido a muitas coisas que aconteceram, certo? Eu estou fazendo esse retorno aqui. Espero estar conseguindo algo para vocês. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Eu tenho autorização de estar gravando aqui, ok, pessoal? Tá? A primeira vez que eu gravei aqui, deixa eu dar uma olhadinha aqui que eu acabei de chegar. Primeira vez que eu gravei aqui, certo? Foi posto o pedestral aqui, tripé, e algo se manifestou ali, ó. Vocês viram que essa porta aqui, ela acabou abrindo, fechando, não lembro direito agora, tá? Mas já está tudo aberto aqui, certo? O proprietário, eu vou estar abrindo aqui, pessoal, dando uma olhadinha, ok? Bom, eu peço licença aqui do local. Vou olhar tudo aqui, principalmente o chão primeiro, pessoal. Certo? Aparentemente está tudo no lugar, certo? Eu acho que desde a última vez aqui, ninguém entrou aqui, tá? Para aquelas pessoas que estão chegando agora no canal, pessoal, vou estar explicando para vocês aí, certo? Sobre o local. Isso aqui é uma escola muito antiga. Escola que naquele tempo, certo? As pessoas, era muito difícil a locomoção. Era por animais mesmo, carroça, essas coisas. Ou na pernada, para estar indo para uma escola. Então era muito difícil, pessoal. Tá? Então essas escolas eram construídas mais perto dos vilarejos, ok? Como igrejas também, pequenas igrejas, tá? Locais, certo? E aqui, pessoas vinham, crianças vinham estudar, certo? E professores se esforçavam para estar vindo aqui e dando o ensino para essas pessoas, ok? Aqui está o quadro negro aí, como vocês podem ver, tá bem antigo, tá? Vou me aproximar aqui, ó. Coisas muito antigas. Olha isso, pessoal. Tem até teia de aranha aqui em cima das escritas. Eu não me recordo o tempo que isso aqui foi fechado, tá? Mas aqui, pessoal, havia um dos professores que ensinavam aqui, tá? Um deles acabou tirando a própria vida, ok?
ou dando um tiro nele. Isso foi complicado, certo? Então eu vim aqui, tá? Filmar. E as coisas aconteceram aqui, certo? E eu espero estar entrando em comunicação novamente com o Kiyaki nesse lugar. Eu vou estar saindo aqui desse lugar aqui, tá? Dessa sala. Existe uma outra ao lado lá que tá cheia de coisas, certo? E o que eu consegui filmar naquela outra sala lá, pessoal, tá? Está dando a volta aqui. O que eu consegui filmar nesta outra aqui ao lado, ó, que não é por aqui que entra, ok? É pela outra porta que já está aberta. Foi impressionante. Então vou estar indo aqui, olhar bem o chão. Olhar bem o chão aqui, pessoal. Quase agora choveu. Ainda bem que choveu, né? Você pode ver que tá úmido o chão aí, certo? Tá, e ainda continua caindo umas gotinhas, certo? Parece que tá mais baixo aqui o mato, pessoal. Até porque tem também uma casa logo ali embaixo que eu não preciso estar filmando, certo? Aonde o rapaz cuida aqui do local, tá? Eu não vou estar filmando ali, caso vocês escutem vozes, certo? Pode ser que seja do morador com a família dele, que está logo ali abaixo, ok? Mesmo com essa chuva, está uma lua maravilhosa ali, pessoal. Vou tentar posicionar aqui antes de entrar para dar um zoom aqui para vocês. Com essa minha câmera, já está aberto aqui, eu vou estar entrando aqui, ok? Parei a Dark Side logo ali, certo? Opa, isso aqui é um medidor, ok? Isso aqui é um medidor de chuva. Ah, ele marca aqui os milímetros que chove, tá? Ele enche aqui, tem a marcação dele aqui. Ok? Vou estar posicionando aqui para usar, pessoal. Vou me dar um zoom lá na lua, tá? Cara, é bacana, hein? Você é louco. Terminar de novo a câmera na mão aqui, ok? E é isso. Tem a parte de baixo lá também, pessoal. Cara, que foi impressionante lá, tá? Usei o K2 lá embaixo. Bom, vou estar abrindo aqui, certo? Opa, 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 opa. Opa, cara, eu tô inteirando.
arrepiado, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, olha isso. Eu tô inteiro arrepiado, cara. Dá uma olhada nisso. Olha isso, olha isso, cara. Opa, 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 opa. Minha nossa, cara, olha isso. Opa, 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 opa. Cara do céu, você é louco. Impressionante, pessoal. Ai, minha nossa. Cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Eu estou inteiro arrepiado. E ali, ó. Vocês têm noção daquilo ali? Cara, você é louco. Opa, cara, de novo, olha isso, pessoal. Cara, olha isso. Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, é impressionante. É impressionante, pessoal. Opa, cara do céu. Eu peço nesse momento, o que é que esteja aqui? Eu peço que vós se manifeste nesse momento aqui perante a mim. Cara, que cheiro horrível, pessoal. Cara, que cheiro horrível. Vós querem entrar em comunicação comigo nesse momento? Cara, que cheiro horrível, cara. E meu estômago tá doendo muito, pessoal. Cara do céu, dá uma olhada nisso. Opa, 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 opa. Cara, olha isso, olha isso. Olha isso, cara. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Cadê o negócio que tava ali? Cara, seu... Você é louco. Opa, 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 opa. Cara, é impressionante, pessoal. Cara, opa, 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 olha isso, olha. Impressionante, pessoal. É impressionante, tá? É impressionante. E ó, cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, é impressionante. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso, cara. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso aqui, cara. Opa, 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 opa. Cara do céu, minha nossa, cara. Olha isso. Olha isso, cara. Dá uma olhada nisso. Cara, dá uma olhada nisso, cara. Cara, dá uma olhada nisso. Thank you.
Cara, dá uma olhada nisso. É isso aí, pessoal, tá feito. Cara, foi impressionante. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Possessões apoderam-se deste lugar. A coragem ultrapassando o monstro de alma que vigia. Face a face, olhos nos olhos, sem momento para respirar. Exorcismos paralelos, uma voz chamando vira machaço, nem talvez um dia te vejo neste lugar. Santos e pecadores, um voz, passagem, voz eterna, propõe silenciando restrições, ajeitará. Satanismo e bruxaria, empunhando o passado de lamentação. Corpo fechado, possessões apoderam-se deste lugar. A coragem ultrapassando o monstro de alma e a de vigia. Face a face, olhos nos olhos, sem momento para respirar. Exorcismos paralelos, uma voz chamada.